O Brasil já é um grande exportador de produtos primários, como o minério e a soja. A ideia agora é incentivar também a exportação de manufaturados, como o suco pronto da laranja. Isso acrescenta valor ao produto, aumenta os lucros e emprega mais gente na indústria. O mel produzido pela empresa de Léo, em Águas Lindas de Goiás, passa por alguns processos até se transformar em extrato de própolis. Entre 5 e 7 mil unidades do produto pronto para consumo vão para o Japão e Vietnã. Há 20 anos, Léo exporta para o mercado asiático e garante que ainda tem espaço para crescer. Há um consenso, tanto nas indústrias quanto no mercado, também quanto os apicultores, que o Brasil ainda produz apenas uma fração do que ele poderia produzir na área de produtos apícolas. Então talvez nós sejamos no mundo o país que tenha a maior é, possibilidade, maior potencialidade de aumentar a produção e de é, ficar com uma, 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 uma parcela significativa do mercado externo. A chance que empresários como Léo estão esperando para aumentar as exportações pode estar no plano nacional anunciado nesta quarta-feira. A estratégia para ter mais empresas vendendo o país afora tem cinco pilares. Três deles são acesso a mercados com a ampliação de frentes, remoção de barreiras e maior integração à rede de acordos comerciais, Promoção comercial a partir da abertura, consolidação, manutenção e recuperação de mercados, com foco em 32 países em todos os continentes. Facilitação de comércio, tornando mais simples e racional a legislação e os processos administrativos e aduaneiros. A ideia aqui é eliminar o uso de papéis com a implantação do portal único do comércio exterior. O governo também pretende reduzir de 13 para 8 dias o prazo que um produto leva para ser exportado e de 17 para 10 dias o tempo de importação. O um portal único do comércio exterior é um instrumento para melhorar a vida de quem exporta, reduzir o, o tempo de trânsito aduaneiro, simplificar processos, integrar processos, eliminar o papel, criar mecanismos de registro eletrônico, dados compartilhados. O usuário manda as informações apenas uma vez para o sistema. É uma espécie de, de janela única do comércio exterior. Outro pilar é o financiamento e a garantia às exportações como o aumento de cerca de 30% na verba destinada ao PROEX Equalização sistema que garante o equilíbrio das taxas de juros oferecidas aos produtores brasileiros em relação ao mercado internacional e o aumento e a ampliação do acesso a linhas de financiamento oferecidas pelo BNDES. Além disso, o Plano Nacional de Exportações prevê a melhoria do ambiente tributário para as empresas exportadoras, com a criação de um cadastro positivo e a recomposição do Reintegra, programa que devolve aos empresários uma parte do valor exportado em produtos manufaturados. A nossa palavra de ordem é aumentar nossa participação no comércio mundial. Para isso, nós temos um governo que vai estar engajado na conquista de mercados e dedicado a fortalecer as exportações e os exportadores. É preciso também empresas capacitadas e fortes para a competição mundial. O Brasil preenche os dois requisitos.